Fala pessoal, eu não sei se vocês vão conseguir ouvir um barulho aqui na suspensão ou na caixa de direção, não sei, mas olha o barulho, ó. Tec, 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 bem irritante. Qualquer buraquinho, desnível, você ouve tec, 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 tec. Ó. Aqui não tá fazendo. Tem que pegar qualquer ondulaçãozinha. Aqui vai fazer bastante, ó. Olha que barulho irritante. E as pancadinhas é forte. Então, isso aí pode ser terminal de direção, pode ser bieleta, né? Tem que verificar, pode ser a barra axial da direção, mas normalmente quando é na direção, você sente vibrar um pouquinho no volante, e eu não tô sentindo vibrar no volante, né? Mas tem que verificar tudo, isso é difícil de achar, né? Às vezes as pessoas pensam até que é batente de amortecedor, mas isso aí tem que ser o por último. Ele batente de amortecedor não dá um barulho fácil assim. Tem que estar muito arrebentado para fazer barulho assim. Isso aqui tá parecendo talvez um terminal de direção, mas era para refletir aqui no volante, né? Um pouquinho. Mesmo assim tem que verificar isso. Terminal de direção. Barra axial da caixa de direção, dá uma olhadinha para ver se tem algum jogo, né? Se tá no começo é difícil de achar, né? Às vezes você não vê na mão. E pode ser a bieleta também. Lembrando que bieleta, se você colocar uma bieleta que não é original, ela dura um ano e olha lá, tá? Aí a cada ano você tem que trocar, né? Agora, se for original, ela já peguei bieleta aqui que durou 6, 7 anos aí, sossegado. Então, quer dizer, você gasta 2, 3, 4 vezes com as paralelas, né? Porque elas não aguentam tranco. Mas vamos ver. Olha aí, pessoal. Removi a roda. E eu tinha balançado a roda para cima, para baixo, de tudo quanto é jeito, e não fazia barulho. Quando está no começo assim, só com o peso do carro passando nos buracos, né? E não fez barulho nenhum. Aí, o que acontece? Você desmonta para ver se você acha alguma coisa, né? Você torce para que não seja coluna de direção, né? Então, não tem jeito. Aí você vai tentando buscar onde que está o problema, né? Mesmo você balançando a bieleta aqui, tá tudo em ordem, você não percebe barulho, às vezes só com o peso do carro mesmo, mas como eu já suspeitava do terminal de direção ou da caixa de direção, a gente vai tentando analisar. Primeiro o terminal, depois tem esse outro terminal que vem da caixa de direção para cá. O que acontece? Você solta o terminal aqui e tenta verificar se ele tá bom, tá? Porque balançando a roda estava normal, não dava para ver o barulho, mas quando andava com o carro trepidava. Bom, assim que eu tirei a roda, eu já vi isso aqui, ó. Tá estourado. Vamos ver se eu ligo o flash aqui. Olha lá. Ó, estourado aqui, ó. Aí, isso aqui, essa articulação tem que estar bem dura. E olha aqui, ó. Ó, eu tô mexendo com a mão, ó. Ó. Além dela estar estourada, olha lá. Tá vendo? Ela tá estourada. Ela está mole também.
existe uma grande chance de ser só essa articulação aqui. E provavelmente não é a caixa de direção. Então, já que eu vou trocar uma, vou verificar a outra e já trocar o par, né? Que elas nunca foram trocadas. Então, você está vendo aqui, ó, já isso aqui precisa. Ela estando batendo ou não precisa, porque ela já está estourada. Tá? Se você trocar essa aqui, pode ser aqui também, tá? Mas se não tiver problema aqui, não vão mexer. Mas eu tenho quase certeza que é só os terminais mesmo. Então vamos lá. Vou soltar aqui, tá? Esse parafuso. Tentar sacar ele aqui, tá? E soltar aqui também. Tentar marcar aqui para colocar ele quase na mesma posição, medir, né? O terminal novo para ver se é do mesmo tamanho, para ficar mais ou menos alinhado, tá? Não sair muito fora. Tentar colocar na mesma posição, medir o novo com o velho e ver se eles estão na mesma posição. Nesse caso aqui é uma chave 18. Você solta. Tem gente que bate aqui para soltar e tem o saca também para você não bater, tá? Primeiro eu vou soltar aqui. Soltar aqui e afrouxar essa porca aqui. Aqui eu já soltei, ó. Aqui precisa de uma 19 aqui, depende da que você vai usar, do terminal que você vai usar, né? Nesse caso aqui é uma 19 e aqui é uma 20 ou 21 aqui, ó, na porca aqui, ó. Como você precisa de duas chaves aqui, ó, você também pode usar uma chave dessa aqui, uma chave inglesa, tá? Tá vendo? É uma contra-porca aqui e a rosca do terminal aqui. Tá vendo? Então aqui vai uma 19 nesse caso, né? Dependendo do terminal que você pegar, pode mudar as medidas. Aí você só solta. Aqui, ó, tá solto. Tá solto, eu vou deixar encostado para não perder o alinhamento, ou ficar pelo menos mais ou menos depois para alinhar, né? Tá encostado aqui, aqui tá solto, eu faceio, alinho aqui e tenho a opção do saca, que eu tenho saca, ou você pode tentar, essa é a velha, né? Alinhado, você dá uma batidinha aqui. Com uma batidinha você consegue tirar. Senão vai ter que usar o saca. Então vamos lá. Ó, saiu. Às vezes tem que dar 2, 3 batidas, às vezes tem que usar o saca. Agora você tira a porca. Se ela começar a girar em falso, ou você põe a chave alha aqui, ou você empurra aqui que é cônico, segura para cima e desrosqueia. Ó. Desrosqueou, tirou, ó, saiu o terminal. Tá? Aqui tá encostado. Eu não vou tirar essa porca dessa posição, vou desrosquear isso aqui e medir com a nova para ver se é o mesmo tamanho. Se for o mesmo tamanho, eu coloco na mesma posição, fica praticamente alinhado. Claro que tem que alinhar, que é o correto, mas se for exatamente o mesmo tamanho, provavelmente vai ficar 95% alinhado. Vai desrosqueando, ó, tá? A porca ficou naquela posição, não pode mexer aquela porca lá, pra gente medir. Tá, ó, vai desrosqueando até o terminal sair. Ó, saiu. E eu vou medir com outro, que tá estourado, ó. E eu tô chacoalhando, deixa eu ver se ele tá mole aqui. É, tá mole. Mas não tá com... Não vi folga batendo. Só trocando. Porque às vezes ele tá no começo, você não percebe, não bate. Só espero que mesmo... E aqui precisa trocar, não tem jeito. Só espero que trocando o barulho pare. Senão, pode ser caixa de direção ou esse outro terminal aqui, ó. Que é um pouquinho mais difícil. Mas se chacoalha, não tem jogo. É? Mas pode ser ele também. Aí, pessoal, parece que é o mesmo tamanho. Sempre dá uma diferencinha de 1 milímetro e é o suficiente para desalinhar o carro todinho, tá? Por isso que é bom conferir o alinhamento.
Claro, tem que alinhar, trocou, tem que alinhar, né? Mas praticamente é o mesmo tamanho. É aquele negócio, 1 milímetro vai dar diferença. Mas colocando ele na posição que estava, do jeito que estava a porca, vai ficar o mais próximo do alinhamento possível. Já coloquei na posição o novo. Aqui já mudou, que veio com uma porca 19, era 18 a anterior. E aqui também, ó, vai mudar a chave. Não sei qual que é aqui. Ó, essa aqui agora é uma 18. Tá? Para segurar aqui. E aqui eu estou usando a inglesa. Ou a 21 ou a 22, depende. Cada fabricante. Se você comprar na concessionária, não adianta, porque eles vendem a caixa de direção completa. Então aí você tem que escolher as melhores marcas. Aqui a caixa de direção original é TRW. A que vem de linha de montagem. Tá? O terminal aqui não é TRW. Essa aqui é um VMR. A melhor que tinha lá, né? Tem a Nakata, tem a VMR. A concessionária não vende, mas na internet parece que tem essas ponteiras da TRW, né? Mas essas aqui são boas também. O único problema é que muda as chaves, né? Mas aí, tá instalado. Agora eu vou dar uma apertadinha, depois conferir o alinhamento. Trocar do outro lado também, né? Aí você coloca a roda e experimenta. Mas é isso aqui, ó. Para trocar o terminal, é isso, tá? Você vai fazer o teste, ver se está tudo em ordem, né? Eu não peguei uma folga aqui, mas é aquele negócio, né? Aqui já estava estourado, então aqui precisa trocar. Trocou de um lado, é bom trocar do outro também, né? Verifique e já troca do outro. Se continuar o barulho, pode ser esse outro terminal do lado da caixa de direção, tá? Porque como está no começo, você não consegue pegar folga. Aqui mesmo eu não peguei folga, tá? Tô vendo que ele tá mais mole do que o normal, né? Mas não tá assim absurdo, né? Não tá absurdo. O outro você nem mexe, aqui você nem mexe. Mas, né? Como ele tá estourado, tem que trocar. Vamos ver, torcer para que não seja esse aqui. Mas só no teste de pista mesmo, tá? Mas basicamente é isso para trocar o terminal de direção. Pessoal, já alinhei o carro. Tá? Tava um pouquinho fora, não adianta, tem que alinhar mesmo. Ele fica próximo, mas estava um pouquinho fora. Não esquece que tem posição os terminais, tá? Terminal aqui, ó, do lado do motorista, tá? Ele fica nessa posição, tem lado direito e esquerdo. E terminal do lado do passageiro fica desse jeito aqui, tá? Desse jeito. A frente do carro é para lá. Frente do carro é para lá, então esse lado do motorista fica assim e esse lado do passageiro fica assim, a frente para lá do carro, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Vou embaixo do carro aqui, já foi trocado as duas ponteiras da barra de direção, que estava estourada, né? As borrachas, mas trocou porque as borrachas estavam estouradas. Ela não estava apresentando folga. Tinha uma folga mínima, mas não estava batendo. Era folga de desgaste mesmo, né? Mas não era ela que estava batendo. Trocou porque as proteções de borracha que segura a graxa, ela já estava rasgada. Então precisou trocar mesmo. Mas não era ela os problemas. Agora a gente balançou bem essa bieleta aqui, ó. Essa bieleta não é original, né? Se eu não me engano é Nakata, não tenho certeza. Mas foi trocada há mais ou menos um ano, não sei se chegou isso, né? Mas ela é a suspeita agora, né? Balançando ela, a gente não vê vibração nenhuma, porque ela está tensionada pela barra. Então a gente vai solta essa porca, se eu não me engano é 17, né? Depende da bieleta. 17 aqui, solta e vamos examinar se ela tá boa. Soltar as duas para ver como é que tá. Aqui ela tá mexendo um pouco, né? Mas como a roda tá virada, né?
ela já tensiona, então não dá para você testar, só tirando mesmo. Vamos ver se o problema é ela. Bom, para tirar, você não precisa nem levantar o carro, né? Na realidade, eu levantei, eu só subi em cima de uma rampa aqui, mais ou menos uns 10 centímetros com as duas rodas, só para dar um percurso. Virei a roda pro lado direito aqui, do lado do passageiro, e aqui você já acessa a porca da bieleta. Você vem, depende da bieleta, né? No caso aqui é uma 17. Você solta ela, que eu já soltei, né? E tira a porca. E puxa a bieleta. Ela tá prensada aqui. Aí, ó. Sabe, porque a barra estabilizadora fica empurrando para cima, né? Ou para baixo, dependendo da situação. Aí você empurra a barra estabilizadora para baixo e tira. Ela fica meio preso na rosca aqui. E aí você começa a ver, ó, ela não tá durinha, né? Mas pelo menos aqui não dá para saber, porque esse cotovelinho dessa articulação dela é um tipo de um plástico, todas elas, até a original, né? E tem que ser um plástico de altíssima qualidade e dureza também, né? E ele estraga muito fácil por isso. A articulação dela não é de aço, é um plástico duro. Então aqui, ó, aqui você já chacoalha para lá e para cá, você não percebe uma folguinha. Aqui, ó, chacoalhando, uma micro folga eu percebi, mas só tirando a bieleta mesmo, você vê que ela tá meio molinha, ó. Só tirando. Se ela tiver muito mole, você substitui, e só no teste de pista mesmo, para você ter certeza, a não ser que ela esteja muito ruim. Se ela não estiver muito ruim, é duro de você achar o problema, né? Você pode ver se a articulação tá muito mole. Essa aqui, ela não tá muito mole, mas não tá durinha também, né? Aqui em cima não parece ser, talvez lá embaixo, mas vamos ver. Vou soltar lá embaixo também. Ó, lá embaixo, ó, dá para ver daqui também. Você pode ir por baixo do carro, ou se conseguir por aqui também, ó, para soltar. Então aqui eu vou soltar. Eu acho que eu vou ter que ir lá embaixo, porque aqui vai ter que ter força. Tá vendo essa bolinha? Essa articulação é um plástico bem duro, né? E se você pegar a original, ela é assim também. Só que o plástico original da montadora é um material bem resistente, bem mais resistente que essas que vende no mercado de peças, né? Eu não sei quem produz para Volks essas biletas. Eu sei que todas que você pega, a melhor que você pegar aí, ela não dura muito. Não sei se é esse o caso, tá? Mas só vendo mesmo. Aí, depois que eu verificar aqui, eu vou poder saber se o problema foi ela mesmo. Ela não está firminha, mas só tirando para saber. Aqui. Cadê ela aqui, ó? Ó, eu já tinha dado uma soltadinha. Aí é só você terminar de soltar aqui. Ó, ela tá girando toda aqui, eu vou ter que segurar com uma chavinha aqui. Então eu vou parar um pouquinho, vou segurar com a chave para poder tirar ela. Vamos lá. Já soltei praticamente, né? A bieleta aqui. Ó. Não sei se dá pra ver aqui, ó. Tá muito mole, ó. Tenho quase certeza que a gente achou o problema, ó. Tá muito mole. Acho que ela estourou aqui. É o que eu falo, tá vendo? A articulação é um plástico duro. Eu já desmontei essa bieleta, eu já cortei outras bieletas para ver aqui, e a articulação é plástica.
entendeu? E ela não aguenta muito tranco, por isso que essas biletas estouram fácil. Você pega as melhores marcas aí e elas sempre estouram. Então, a única que eu vi que durou mais de 2, 3 anos aí, é a original. Ela custa o dobro do preço, mas você faz serviço uma vez e é como se você fizesse 3 com as outras, tá? Então, ó, olha aqui, ó. Ó, essa bilheta não tem 1 ano, ó. Ó, totalmente mole, ó. Ela não tem aquele jogo que você consegue sentir, mas no buraco, na buraqueira, essa barra estabilizadora fica presa na carcaça do carro e fica assim, ó. Vai pra lá, vai pra cá, vai pra lá. É o tempo inteiro assim. Essa articulação ela fica tremendo assim. Cada buraquinho que você passa, defeitinho da pista, ela fica assim, ó. Então ela desgasta muito fácil. É o que mais trabalha a barra estabilizadora. Por isso que dá esses problemas. E a bieleta, que devia ser uma articulação tipo de rolamento, não é. É plástica. Você imagina, né? Uma bola, uma articulação de aço, que é o ferro que vai dentro daquela capa plástica. O ferro não desgasta, mas o plástico desgasta. Entendeu? Então não tem jeito. Devia ser uma articulação de aço, como se fosse os pivôs, né? Os pivôs das rodas, né? Mas não é. Então, aquele barulho provavelmente é daqui. Do jeito que eu tô vendo a folga nessa bieleta aqui, o lado de cima não era, mas aqui tá muito, ó, tá boba, completamente boba. Então é quase certeza que é ela. E você vê que balançando, botando sua força aqui, mexendo no carro, não aparece. Só depois que você tira, tá? Então eu acho que a gente achou o problema. Só trocando e dando uma volta. Trocou uma, vai trocar a outra também, tá? Então vamos lá. Agora é só pegar outra e colocar no lugar, tá? Pegar original. Vamos lá, pessoal. Aqui, ó. Original. Tá vendo? Essa é a que tava. Ó, você pode ver que aqui tá durinho, ó. Mas olha aquele lado lá, ó. Ó. Bobo, ó. Você puxa aqui, larga, ele volta, ó. Aí aqui, ó. Aqui, assim, não tem jogo. Mas se eu, depois que eu tirei, se eu apertar aqui, ó, eu sinto uma coisinha aqui, bem de leve. E no lugar você não vê nem a pau, tá? E aqui, ó, tá bem durinho, ó. Aqui, tá vendo? Duro de puxar, ó, e fica. E aqui não. Aqui você puxa, larga, ó. Boba, boba. Com certeza é ela, tá? Ela tá estourada. E essa é a original. Essa aqui nem mexe, tá? Tira a porca. Vamos ver se ela é a mesma. Parece que é. Uma 17, né? Ó. Ela vem toda protegida. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Pegou, ó. Volkswagen, ó. Original. Tá vendo? Tem até o selinho aqui também. Volkswagen, Volkswagen, tá? Gol G5, G6, Polo, Voyage, Fox, é a mesma, tá? Lá, então, aqui você nem mexe, ó. Vai ser duro de colocar, ó. Tô fazendo força, não vai. Ela é bem justa. E você vê aqui, ó, original. A articulação plástica. O que vai aqui dentro é aço, é uma esfera de aço, mas ela vai encaixada num plástico. Um plástico super duro, mas de alta qualidade. Você imagina, qualquer plástico e borracha, eu sempre digo, né? É melhor o original, ele dura bem mais. Você troca essa aqui, você vai esquecer por um tempo, né? Agora você vai pôr as outras aí, elas duram 1 ano, se você tiver sorte um pouquinho mais, né? Porque a articulação, mesmo a original já dá problema, você imagina as outras. Então vamos lá. Agora é só colocar no lugar, né? Aqui é o inverso. Você vai colocar, ela não tem posição, tá? Isso aqui trocou, não precisa alinhar, tá? Você vai aqui, ó. Uma vai aqui, né? Ela vai por dentro e aponta pra roda, tá? Ó, aqui assim.
e lá ao contrário, ó. É só encaixar e pôr a porca, tá? Eu vou pôr ela aqui. Eu posso pôr lá primeiro. Tá vendo? E depois aqui. Aqui eu tenho que empurrar a barra para baixo para ela encaixar, tá? Porque a barra fica forçando para cima. E é só pôr a porca, ó. Tá vendo? Eu já encaixei lá. Aponta a porca. Aqui depois eu empurro para baixo. Aponta aqui também e depois aperto, tá? Então vamos lá, daqui a pouco eu mostro. Aqui, ó. Eu já apontei, praticamente é só dar o aperto, tá? Depois eu vou apertar. Que não é um aperto absurdo, não. Tá? Mas tem que dar uma apertadinha aqui embaixo também, ó. Depois eu vou lá por baixo, eu vou dar um torquezinho maior. Uns 50 newtons por aí. 40, 50 newtons é o suficiente, né? Que é um parafuso 17, né? É, uns 50 newtons tá bom no máximo, tá? Apertar bem, né? Mas você já vê que ela tá bem durinha. E aquela tava estourada, tá? Aí, você tá vendo? É fácil, não? Só coloquei o carro numa plataforma de 10 centímetros, dos dois lados. Levantou um pouquinho para você entrar embaixo. E aqui você vira a roda, você não precisa nem botar na plataforma, mas para você entrar embaixo é melhor, tá? E agora é só apertar aqui e fazer isso dos dois lados, tá? Depois o teste de campo, mas com certeza era esse o problema, tá? Tinha duas ponteiras da direção que estava com a coifa estourada, mas não estava batendo, tá? Não era ela. O problema aqui era a bieleta, tá? Mas eu vou confirmar no teste de pista, mas já é, pelo que eu tirei a bieleta, já é certeza que era ela. Aqui, pessoal, do outro lado já tirei a porca, só para mostrar para vocês, né? Tirei a de baixo também. Não esquece que uma vai aqui, apontada para a roda aqui de cima, e a outra vai apontada para o motor, lá para o câmbio, tá? A de baixo, que vai na barra estabilizadora. Tirou, já tirei as porcas. Vamos ver o estado dela, só para... que a outra já estava trocada, estourada. Vamos ver o estado dela aqui, ó. Ela não tá dura como a nova, mas ela não tá indo e voltando que nem a outra. Ela tá firminha. Então aqui tava batendo, era o outro do outro lado. Essa aqui, dá pra ver que ela já tá um pouquinho cansada, mas ela ainda tá firme, tá? Ó, eu mexo com a mão, que a nova você não consegue fazer isso, mas ela ainda tá firme, ó. Vai pra lá, vai pra cá, ela fica, entendeu? Isso aqui, ó. Vai pra lá, vai pra cá, ela fica. Então essa aqui, quase certeza que não tava batendo, mas ela já estava meio cansada, que se a gente consegue mexer com o dedão para lá e para cá, então ela já estava mais cedo ou mais tarde, 2, 3 meses, ela podia começar a bater aí, tá? Então já vamos trocar o par, porque não adianta nada você trocar uma e deixar a outra, né? É melhor trocar o par. Então é isso aí, vou terminar aqui e depois vou fazer o teste de pista. Vamos lá, pessoal, terminei aqui, agora vou para a pista. Olha lá, trocado a bieleta, dá pra ver? Vamos ver se dá pra ver, se eu consigo focar aqui, ó. Bieleta nova, parte de baixo e de cima. Vamos pro outro lado. Bieleta nova, parte apontada pro motor e a lá de cima apontado para a roda, ó. As duas originais. Tá alinhadinha, apertado, e agora é só testar. Aqui não precisa de alinhamento, tá? A única coisa que você faz que precisa de alinhamento é pivô e ponteira de direção ou haste axial da direção. Essa ponteira é nova também. Eu já falei que a gente suspeitava dela, mas ela não apresentava jogo, mas estava com as capas de borracha estourada. Então trocou as duas também, tá? Ali, ó, trocou as duas. E
não era elas estavam com problema só nas capas estouradas, né? E já estavam bem usadinhas, né? Tinha uns 140 mil original, hein? E agora as bieletas, que a bieleta não era original, foi trocada ela com, se eu não me engano, 115 mil, e depois de uns 30 mil ela não suportou. Essa outra marca aqui, de primeira linha, tá? Não suportou, e agora a gente colocou a original para durar, ver se dura os mesmos 5 anos da outra lá. Urbano, percurso pesado, mas a original aguentou. Então, é isso aí. Olá, pessoal, eu saí para teste, tá? Já percebi que era aquilo mesmo, ó. Lombada, cadê barulho? Não tem mais barulho. Era realmente a bieleta. Tínhamos dois problemas. Um, na hora de examinar, a gente constatou que os terminais de direção estavam com as borrachas estouradas, teve que trocar, né? Mas não eram ele o problema, não percebi folga. O barulho dava a impressão que era ele, mas como não transmitia para o volante, você não sentia nem um tec-tec vibrando no volante, aí você pode perceber que dava a impressão que não era de nenhum terminal ou barra axial do volante, porque você não sentia nada na mão, né? Aí a suspeita da bieleta, né? Que é a única coisa que pode fazer aquele tipo de barulho, né? Tec-tec seco. Então realmente era, ó, tô passando num monte de buraco, um monte de defeito de pista e tá silencioso como zero. Tá resolvido o problema, tá? Era isso mesmo. Vocês gostaram? Curte mais uma vez, se inscreve no canal e valeu! Até a próxima!